torcedor, né, do Grêmio, as nossas primeiras contratações aí dessa janela de julho, apresentar o Paulo Eduardo, um zagueiro que nós já vimos acompanhando, um zagueiro canhoto, uma característica que nós também buscávamos para complementar o nosso elenco, o nosso trabalho. Um atleta que tem as características dentro do trabalho que o nosso treinador necessita, né? E desejo boas-vindas, que tudo aquilo que você fez no Santa Clara, que você fez no Cruzeiro, que você vem ajudar no Grêmio, que você tenha todo sucesso aqui, tá bom? Bem-vindo, tá? O João Natailto, conhecido como Joãozinho, né? É um atleta que tem um histórico no futebol internacional, especialmente na Rússia. Um atleta que atende às características de desempenho e performance no campo que nós também buscávamos junto com a comissão técnica, que vem aí com uma experiência para agregar junto ao nosso elenco. Desejo você, Joãozinho, boas-vindas. Que você tenha o mesmo ou mais aqui sucesso que você teve no exterior para ajudar o Grêmio, aqui é um clube família, um clube que tem característica muito peculiar, que você seja muito bem-vindo aqui, que venha nos ajudar. Tá bom, Guilherme? Um abraço. Vim para um clube que está crescendo no cenário brasileiro, é um clube que está lutando para alcançar a primeira divisão do brasileiro, e eu vim para ajudar. Vi que o grupo aqui é muito bom, estou gostando bastante da rapaziada aqui e espero corresponder dentro de campo o mais rápido possível. Sobre a experiência, passei pela Portuguesa, 5 anos, 3 na base e 2 praticamente no profissional. Depois fui para a Bulgária, onde passei 3 anos lá, e a última temporada foi na Rússia, onde passei 12 anos e meio lá. Eu sou jogador característico de velocidade também, tenho um bom passe e também correspondo à parte tática que o treinador pede. E espero estar mais rápido adaptado a isso aqui, o que o professor vai pedir para mim e os companheiros também dentro de campo. Vou esperar muito profissionalismo, muito trabalho dentro de campo, e não só eu, quanto o grupo, vamos lutar bastante para poder conseguir o acesso aí, que é o desejo não só meu, mas de todo o grupo e de toda a cidade aqui, de todos os torcedores que estão vindo aqui no campo e torcendo para a nossa equipe. Estou muito feliz de estar aqui. Era um desejo meu de retornar ao Brasil, ainda mais com esse projeto do Novorizontino. Eu já tinha disputado a competição pelo Cruzeiro. Fiz minha base toda lá, saí para ir para Portugal, época passada, retornei agora e estou muito feliz aqui e que eu possa corresponder dentro de campo. Sou um zagueiro canhoto, consigo fazer a zaga mesmo ali pelo lado esquerdo, pela lateral esquerda, né? Adapto no estilo de jogo que o professor está colocando em prática e estou muito feliz de estar aqui, que eu possa ajudar bastante a equipe. Eu cheguei no Cruzeiro em 2015, fiz a base toda lá, subi profissional em 2020 e eu tinha como referência o Léo, zagueiro, o Dedé, o pessoal que estava lá, o Kaká, esses eram a minha referência, no Cruzeiro. Tive um tempo com o Léo lá, que me ajudou bastante, com a experiência que ele tinha, então isso agrega para mim e que eu possa colocar isso em campo, colocar em prática. O sonho de todo mundo é jogar na Europa, né? Eu tenho um desejo sim de retornar para lá, mas que eu possa, no momento, estar focado aqui no Novorizontino, com esse projeto que é ir para a Série A, na verdade, né? E eu estou feliz junto com meus companheiros aqui, tenho certeza que no final do ano a gente vai estar comemorando esse acesso.